Um carro preto aqui eu tenho vocês, hein? Um carro preto aqui é bom pra mim. Vem, seu telador desconhecido. Vem achando. Vem, carai. Vocês é ruim, mano. Vocês é pato, pelo amor de Deus. Vocês tela live, cara aí. É por isso que vocês é desconhecido. Porque vocês não trabalha para ter seu público. Vocês quer pegar público, pegando, pegando, na live dos outros. Entendeu? Por isso que vocês não vai para frente, cara aí. Toma aí uma mina aí, ó. Toma. Vai lá, bolha. Pelo amor de Deus, jogador. Dá uma recuada. Tomou um pau, e aí? E aí? Vocês não é bom? Por que, que vocês tomou... os quatro morreu pra mim? Por que, que você fez bandeirão, Telador? Onde eu não tava sem arma lá, né? Você usou bolha e me matou, não foi? Você acha que você é bom, seu é desgraçado? Toma aqui. Agora é minha vez de fazer bandeirão, seu lixo. Isso é bandeirão. Eu posso fazer, porque eu matei vocês inteiro. O squad completo, sozinho.